Você que estava esperando o Tsodói ser titular, você se deu bem. E quem também não estava esperando também se deu bem. Por quê? Porque o Chelsea fez 3 a 0 em cima do Brighton. A gente ganhou de novo na Premier League. Roda a vinheta. Chelsea 3, Brighton 0. Uma grande atuação do Chelsea. Como eu falei antes da vinheta, os Blues voltaram a vencer na Premier League, um 3 a 0 com classe, um 3 a 0 digno. A equipe foi a campo com Kepa no gol, Azpilicueta, Christensen, Davi Luiz e Emerson. A trinca de meio-campistas era formada por Jorginho, Kanté e Loftus-Cheek. E no ataque tínhamos Hudson-Odoi, Giroud e Hazard. Um grande jogo do Chelsea. O Chelsea dominou a partida de maneira intensa. A gente não teve nenhum problema contra a equipe do Brighton. Foi um jogo mais tranquilo do que o jogo contra o Cardiff. Muito se deve pelas voltas de Hazard e pela volta do Kanté. E também pela maior efetividade das novidades, Loftus-Cheek e Hudson-Odoi. Se nas partidas anteriores a gente sofria com Barkley ou com Kovacic porque o Loftus-Cheek não estava 100%, dessa vez ele aparenta estar. Saiu somente com 80 minutos de jogo, no finalzinho para a entrada do Kovacic. E ele fez a diferença, né? Deu um ritmo intenso ali para a meiuca do Chelsea. Era aquele meio que a gente precisava, além de ter feito o terceiro gol, né? Foi uma pancada de fora da área, um golaço no ângulo, mais bonito do que o segundo gol do Hazard, né? Que também foi bonito, né? Aquele corte seco no marcador e a pancada no canto. O Chelsea também teve Hudson-Odoi fazendo a sua estreia na Premier League pela primeira vez como titular e o garoto não decepcionou, né? O garoto foi muito bem. Deu uma assistência para o Giroud abrir o placar logo na primeira etapa. O Chelsea mostrou porque ainda está vivo na competição, né? Não dá para esquecer disso. A vitória nos colocou na quinta colocação ainda, mas a gente passou. O United está apenas um ponto atrás da equipe do Tottenham e do Arsenal. Ou seja, a gente está vivíssimo pela briga pelo G4 e também foi uma boa chance para energizar os torcedores, né? Nós tivemos apenas 38 mil torcedores no estádio, no Stamford Bridge, né? Aquele boicote que o Thiago falou há alguns dias aqui no Boletim Blue, ele de fato aconteceu. Foi em menor escala, mas a equipe não conseguiu trazer mais de 40 mil pessoas, como é de praxe no estádio do Chelsea, né? O que o 3x0 significa? Significa a retomada da confiança, a retomada e um indicativo de que Hudson-Odoi e Loftus-Cheek têm que se manter como titulares. A intensidade que os dois jovens propuseram na equipe, colocaram em campo, fizeram a diferença. O Chelsea teve muita posse de bola, como habitual, mas a habilidade de se movimentar em campo, de rodar a bola, foi bem aguçado, que possibilitou os Blues um 3x0 de certa maneira até fácil, né? Foi o que o Sarri falou na coletiva. O jogo era difícil, mas a gente tornou ele fácil. Próximo compromisso é na segunda-feira contra o West Ham. É um clássico, jogo complicado. Não tem jogo no final de semana, mas a gente tem que ganhar se a gente quiser continuar na briga pelo G4 da Premier League. E para você, quem foi o destaque do Chelsea? Comenta aqui embaixo, ó, aqui embaixo, pode comentar. E o Chelsea segue vivo, mais vivo do que nunca, no G4, pela briga do G4 na Premier League. Grande abraço e até o próximo Boletim Blue!